Boa noite, que a paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja em teu coração nesse momento. Talvez o teu dia tenha sido cansativo, talvez o teu coração esteja carregado de medo e a sua mente está inquieta, ou você simplesmente deseja dormir em paz nessa noite. Seja qual for a tua situação, quero lhe dizer uma coisa: você não está sozinho. Deus está ao teu lado nesse momento. Permita que a presença de Deus invade o teu coração. Nesse momento, vamos descansar na promessa do Salmo 23, 46 e 70. A palavra de Deus será o nosso abrigo, a nossa força e a nossa paz. Enquanto você ouve essa oração, entregue ao Senhor todas as suas preocupações e os seus medos e tudo aquilo que lhe roube a tua paz. Feche os teus olhos, respire fundo e vamos juntos falar com Deus. O Senhor é o meu pastor e nada nos faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente às águas tranquilas, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor ao teu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consola. Prepara uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo e o meu cálice se transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Deus é o nosso refúgio, fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas se rugem e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário, a morada do Altíssimo. Deus está no meio dela e não será abalada. Deus o ajudará ao romper da manhã. As nações se embravecerão e os reinos se moverão, e ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde e contemplai as obras do Senhor, que desolações ele tem feito sobre a terra. Ele faz cessar a guerra até os fins da terra. Ele quebra o arco, corta a lança, queima o carro no fogo. Aquietai-vos e sabeis que eu serei Deus, e serei exaltado sobre as nações, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Apressa-te, ó Deus, em me livrar-me. Senhor, apressa-te em ajudar-me. Fiquem envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma. Tornem atrás e confunda-se os que me desejam mal. Voltem as costas cobertos de vergonha os que dizem bem feito, bem feito. Folguem e alegram todos aqueles que buscam e aqueles que amam a tua salvação. Diga: continuamente seja engrandecido Deus. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te por mim, ó Deus. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. O Senhor é o meu pastor e nada nos faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente às águas tranquilas, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor ao teu nome.
Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consola. Prepara uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo, e o meu cálice se transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Deus é o nosso refúgio, fortaleza, socorro bem presente na angústia, pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas se rugem e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário, a morada do Altíssimo. Deus está no meio dela e não será abalada. Deus o ajudará ao romper da manhã. As nações se embravecerão e os reinos se moverão, e ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde e contemplai as obras do Senhor, que desolações ele tem feito sobre a terra. Ele faz cessar a guerra até os fins da terra. Ele quebra o arco, corta a lança, queima o carro no fogo. Aquietai-vos e sabeis que eu serei Deus, e serei exaltado sobre as nações, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Apressa-te, ó Deus, em me livrar-me. Senhor, apressa-te em ajudar-me. Fiquem envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma. Tornem atrás e confunda-se os que me desejam mal. Voltem as costas cobertos de vergonha os que dizem bem feito, bem feito. Folguem e alegram todos aqueles que buscam e aqueles que amam a tua salvação. Diga, continuamente seja engrandecido Deus. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te por mim, ó Deus. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. O Senhor é o meu pastor e nada nos faltará. Deitar-me faz em verdes passos, guia-me mansamente às águas tranquilas, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor ao teu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consola. Prepara uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo, e o meu cálice se transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Deus é o nosso refúgio, fortaleza, socorro bem presente na angústia, pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas se rugem e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário, a morada do Altíssimo. Deus está no meio dela e não será abalada. Deus o ajudará ao romper da manhã. As nações se embravecerão e os reinos se moverão, e ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde e contemplai as obras do Senhor, que desolações ele tem feito sobre a terra.
Ele faz cessar a guerra até os fins da terra. Ele quebra o arco, corta a lança, queima o carro no fogo. Aquietai-vos e sabeis que eu serei Deus, e serei exaltado sobre as nações, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Apressa-te, ó Deus, em me livrar-me. Senhor, apressa-te em ajudar-me. Fiquem envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma. Tornem atrás e confunda-se os que me desejam mal. Voltem as costas cobertos de vergonha os que dizem bem feito, bem feito. Folguem e alegram todos aqueles que buscam e aqueles que amam a tua salvação. Diga, continuamente seja engrandecido Deus. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te por mim, ó Deus. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. O Senhor é o meu pastor e nada nos faltará. Deitar-me fazem verdes passos, guia-me mansamente às águas tranquilas, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor ao teu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consola. Prepara uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo, e o meu cálice se transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Deus é o nosso refúgio, fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas se rugem e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário, a morada do Altíssimo. Deus está no meio dela e não será abalada. Deus o ajudará ao romper da manhã. As nações se embravecerão e os reinos se moverão, e ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde e contemplai as obras do Senhor, que desolações ele tem feito sobre a terra. Ele faz cessar a guerra até os fins da terra. Ele quebra o arco, corta a lança, queima o carro no fogo. Aquietai-vos e sabeis que eu serei Deus, e serei exaltado sobre as nações, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Apressa-te, ó Deus, em me livrar-me. Senhor, apressa-te em ajudar-me. Fiquem envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma. Tornem atrás e confunda-se os que me desejam mal. Voltem as costas cobertos de vergonha os que dizem bem feito, bem feito. Folguem e alegram todos aqueles que buscam e aqueles que amam a tua salvação. Diga, continuamente seja engrandecido Deus. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te por mim, ó Deus. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. O Senhor é o meu pastor e nada nos faltará. Deitar-me fazem verdes passos, guia-me mansamente às águas tranquilas, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor ao teu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte,
não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consola. Prepara uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo, e o meu cálice se transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Deus é o nosso refúgio, fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas se rugem e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário, a morada do Altíssimo. Deus está no meio dela e não será abalada. Deus o ajudará ao romper da manhã. As nações se embravecerão e os reinos se moverão, e ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde e contemplai as obras do Senhor, que desolações ele tem feito sobre a terra. Ele faz cessar a guerra até os fins da terra. Ele quebra o arco, corta a lança, queima o carro no fogo. Aquietai-vos e sabeis que eu serei Deus, e serei exaltado sobre as nações, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Apressa-te, ó Deus, em me livrar-me. Senhor, apressa-te em ajudar-me. Fiquem envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma. Tornem atrás e confunda-se os que me desejam mal. Voltem as costas cobertos de vergonha os que dizem bem feito, bem feito. Folguem e alegram todos aqueles que buscam e aqueles que amam a tua salvação. Diga, continuamente seja engrandecido Deus. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te por mim, ó Deus. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. O Senhor é o meu pastor e nada nos faltará. Deitar-me fazem verdes passos, guia-me mansamente às águas tranquilas, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor ao teu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consola. Prepara uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo, e o meu cálice se transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Deus é o nosso refúgio, fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas se rugem e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário, a morada do Altíssimo. Deus está no meio dela e não será abalada. Deus o ajudará ao romper da manhã. As nações se embravecerão e os reinos se moverão, e ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde e contemplai as obras do Senhor, que desolações ele tem feito sobre a terra. Ele faz cessar a guerra até os fins da terra.
Ele quebra o arco, corta a lança, queima o carro no fogo. Aquietai-vos e sabeis que eu serei Deus, e serei exaltado sobre as nações, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Apressa-te, ó Deus, em me livrar-me. Senhor, apressa-te em ajudar-me. Fiquem envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma. Tornem atrás e confunda-se os que me desejam mal. Voltem as costas cobertos de vergonha os que dizem bem feito, bem feito. Folguem e alegram todos aqueles que buscam e aqueles que amam a tua salvação. Diga, continuamente seja engrandecido Deus. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te por mim, ó Deus. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. O Senhor é o meu pastor e nada nos faltará. Deitar-me fazem verdes passos, guia-me mansamente às águas tranquilas, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor ao teu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consola. Prepara uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo, e o meu cálice se transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Deus é o nosso refúgio, fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas se rugem e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário, a morada do Altíssimo. Deus está no meio dela e não será abalada. Deus o ajudará ao romper da manhã. As nações se embravecerão e os reinos se moverão, e ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que desolações ele tem feito sobre a terra. Ele faz cessar a guerra até os fins da terra. Ele quebra o arco, corta a lança, queima o carro no fogo. Aquietai-vos e sabeis que eu serei Deus, e serei exaltado sobre as nações, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Apressa-te, ó Deus, em me livrar-me. Senhor, apressa-te em ajudar-me. Fiquem envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma. Tornem atrás e confunda-se os que me desejam mal. Voltem as costas cobertos de vergonha os que dizem bem feito, bem feito. Folguem e alegram todos aqueles que buscam e aqueles que amam a tua salvação. Diga, continuamente seja engrandecido Deus. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te por mim, ó Deus. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. O Senhor é o meu pastor e nada nos faltará. Deitar-me fazem verdes passos, guia-me mansamente às águas tranquilas, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor ao teu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo.
A tua vara e o teu cajado me consola. Prepara uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo, e o meu cálice se transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Deus é o nosso refúgio, fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, e ainda que as águas se rugem e se perturbem, e ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário, a morada do Altíssimo. Deus está no meio dela e não será abalada. Deus o ajudará ao romper da manhã. As nações se embravecerão e os reinos se moverão, e ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde e contemplai as obras do Senhor, que desolações ele tem feito sobre a terra. Ele faz cessar a guerra até os fins da terra. Ele quebra o arco, corta a lança, queima o carro no fogo. Aquietai-vos e sabeis que eu serei Deus, e serei exaltado sobre as nações, e serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Apressa-te, ó Deus, em me livrar-me. Senhor, apressa-te em ajudar-me. Fiquem envergonhados e confundidos os que procuram a minha alma. Tornem atrás e confunda-se os que me desejam mal. Voltem as costas cobertos de vergonha os que dizem bem feito, bem feito. Folguem e alegram todos aqueles que buscam e aqueles que amam a tua salvação. Diga, continuamente seja engrandecido Deus. Eu, porém, estou aflito e necessitado. Apressa-te por mim, ó Deus. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. O Senhor é o meu pastor e nada nos faltará. Deitar-me fazem verdes passos, guia-me mansamente às águas tranquilas, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor ao teu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consola. Prepara uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unge a minha cabeça com óleo, e o meu cálice se transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias.